Aélio, pra quem não me acompanha no Instagram, né, e não tá sabendo, vou logo dizendo no início desse vídeo, porque o aparelho é daquele estético transparente, então tem gente que fica, Ingrid, o que que tem no seu dente? A pessoa não identifica que é um aparelho. Mas enfim, vamos para o assunto do vídeo logo, sobre a cola de cílios da Atelier Paris, que é essa aqui. Será que essa é a melhor cola que eu já testei na vida? Será que é a melhor cola da vida? E esse assunto do mês de hoje, de cola de cílios, né, parece que é algo muito besta, muito simples. Porém, gente, é uma coisa muito importante, principalmente pra nós maquiadores, que precisamos que o cílio da cliente dure, fique ali no olho dela, né, não caia no meio da festa, no meio do evento dela, porque daí isso compromete a qualidade da sua maquiagem, né, e a sua reputação como maquiadora, porque a cliente provavelmente não vai ficar pensando, ah, é a cola que a maquiadora usou em mim é ruim. Não, ela vai pensar, nossa, a maquiagem que ela fez em mim não prestou. É tipo isso, entendeu? Então, isso é uma coisa muito importante, é um detalhe da maquiagem, mas um detalhe que faz toda a diferença e que você precisa ter atenção neste momento. E não só falando só pros maquiadores, mas também pros pessoal, porque às vezes a gente acha que o problema tá na gente, que é a gente que não consegue colar os cílios na gente mesmo e tal, sendo que a cola interfere muito nisso tudo. Se a cola não é boa, você vai ficar 30 horas pra colar aquele cílio no teu olho, acredita em mim. Agora, se a cola for uma cola boa, que tem uma aderência boa, que seca rápido e que não sai por nada, você vai ter mais facilidade de colar o cílio em você, entendeu? Então, assim, né? Por isso eu achei importante abordar esse assunto aqui com vocês. E é uma dica aí muito boa, tanto pra automaquiagem, tanto pra quem é maquiador. Mas então, bora lá! E já vamos começar o vídeo de hoje se inscrevendo aqui no canal, fazendo um favor? Vamos rumo aos 20 mil inscritos aqui nesse canal e ativa também o sininho, né? Pra você não perder notificação de quando tiver vídeo novo. Já deixa o joinha aqui se você gostou do assunto, se você gosta dos meus vídeos, né, em geral, porque ajuda na divulgação do canal. Bom, então vamos lá. Gente, eu confesso pra vocês que eu demorei de adquirir essa cola da Atelier Paris, porque eu ficava me relutando, tipo, meu Deus, uma cola de cílios que custa 50, 70 reais, às vezes até mais em alguns lugares, né, por menos de 50 eu nunca vi, mas você sabe onde é que vende por um valor aí mais legal, né? Já deixa aqui nos comentários pra ajudar as amigas. Enfim, eu sempre fiquei nessa coisa assim de tipo, ai, pago, não pago e nunca paguei. Mas eu ouvi tanta gente falando bem dessa cola, muitos maquiadores que usam, que falam que não trocam ela por nenhuma outra e tudo mais. Eu já quero até inclusive dizer pra vocês, fazer uma comparação aqui nesse vídeo sobre as colas que eu já usei, as colas que eu usava antes dessa daqui, porque agora só estou usando ela mesmo. E a primeira cola que eu usei assim na vida, antes de ser maquiadora, inclusive, inclusive uso pessoal mesmo, eu usava muito a Duo. E eu já usei vários tipos da cola Duo. Vários tipos que eu quero dizer, assim, várias versões. Porque tem aquela que é em bisnaguinha, só que ela é péssima porque sai muito produto, mas ela é uma cola muito boa. Inclusive eu gostava muito, né, no início de quando eu comecei a maquiar, que eu só usava ela. E era a cola, assim, bam do momento há alguns anos atrás, tipo uns 5 anos atrás. Aí depois de um tempo eu troquei essa Duo em bisnaguinha pela Duo, que é mais ou menos nessa embalagem aqui dessa Super Strong, que ela é assim, né, bem mais fácil de aplicar, que tem esse tipo de aplicador, é em tubinho, e a que eu usava era a Duo, que tinha escrito Duo em verde, né, na cor verde, porque tem uma outra que é azul. E eu também gostava muito de usar a Duo na época, né. E aí depois, quando eu parei de comprar as Duo, aí eu comecei a investir nessas duas colas aqui. Eu comecei primeiro com essa, e depois eu descobri essa, e as duas são da mesma marca, né, se eu não me engano, que é da First Kiss, By Kiss New York, e sei lá, eu nunca sei a diferença dessas três nomenclaturas dessa marca, mas são essas duas aqui, essa é a Super Strong Hold e essa aqui é a Envy só. E aí eu usei elas assim por muito tempo, inclusive eu ainda uso muito essa daqui, e como eu adquiri a minha da Atelier Paris tem pouco tempo também, né, até então eu estava usando essas duas. Sobre essas duas aqui, são colas muito boas, são as colas que eu usei por muito tempo aí na minha vida de maquiadora, que ainda estou usando, na verdade, e elas custam em média uns 20 e poucos reais, no máximo 30 reais, nunca vi por muito mais de 30 reais não, é mais ou menos nessa faixa de preço. Entre as duas, eu gosto mais dessa daqui, eu acho que ela fixa um pouquinho mais do que essa, eu acho o aplicador dela um pouquinho melhor também, porque essa daqui tem um aplicador mais gordinho, ó, é mais assim, enquanto essa tem um aplicador um pouco mais fininho, daí eu gosto mais, mas não só por causa do aplicador, eu acho que essa daqui tem uma durabilidade um pouco melhor do que essa. Agora, Ingrid, qual é a grande diferença dessas colas todas para a cola da Atelier Paris? Gente, então, vamos lá, o que eu amei na cola da Atelier Paris, primeiro, é
que ela é tipo super, hiper, mega potente. Ela gruda assim muito, sabe? Tem que ter até cuidado se você colar o cílio errado, né? Colar em cima ali do seu cílio mesmo e não na basezinha do cílio, porque às vezes acontece. E aí tem que ter cuidadinho, eu nem indico de puxar não, porque ela é muito forte mesmo. Eu indico mais de você passar um algodãozinho com demaquilante, dissolvendo ali a cola até ela ir derretendo e sair mais fácil, sabe? Mas eu amei nessa cola não só a potência dela, mas eu amei porque ela não é uma cola que eu preciso, por exemplo, esperar secar, sabe? Essas outras aqui, tanto a Duo quanto essas duas que eu mostrei pra vocês, eu preciso esperar mais tempo pra elas criarem aderência e colar direitinho nos cílios. Então elas demoram um pouco mais. Eu fico naquela técnica de deixar a cola ficar um pouquinho transparente, né? Pra você colar ali nos olhos. Enquanto a da Atelier Paris, não espera ela ficar transparente não, meu amor. Senão tu vai se lascar, entendeu? A da Atelier Paris eu espero pouquíssimo tempo, inclusive. Esperem aí até o final do vídeo que eu vou mostrar pra vocês como é que eu aplico e tudo mais. Até pra vocês terem uma noção mesmo de como que ela é, né, e tal. Então, assim, o tempo dela é mais rápido. E por ela ser muito potente, os cantinhos, gente, que é aquele negócio, né, que é aquela dificuldade que às vezes descola. E que quando você tá maquiando outra pessoa, né, quando você tá maquiando uma cliente, é muito chato, né? Pior do que quando é com a gente. Ela gruda que é uma beleza esses cantinhos, entendeu? Enquanto aquelas outras que eu mostrei pra vocês, eu sinto mais dificuldade. De vez em quando eu tenho que ir lá e botar uma camada a mais, porque o cantinho solta. Aí eu tiro um pouquinho ali o cílio, aí coloco de novo, depois grudo. Fico uma hora ali com o dedo segurando ali o cílio, né, pressionando na pele até ela grudar de vez. Enquanto a da Atelier Paris não tem esse problema, eu nunca tive esse problema e eu estou amando por isso, porque os cantinhos são muito mais fáceis de ser colados com ela. Agora, vou falar pra vocês o quê? A coisa que eu não gosto dela, que é esse aplicador, porque é um aplicador horrível, que inclusive eu tirei ele daqui, que era esse daqui, ó, porque ele sai muito, gente, e ele entupia, ó, ele ficava aqui e daí eu tirei e agora tá esse buraco enorme aqui, que pra tirar é chatinho, eu gosto de tirar com uma, com a bundinha da pinça, sabe? Aqui, ó, com esse pedacinho aqui, ou com uma espátula também. Por quê? O que acontece? Este negocinho aqui, além dele sair muito, vazar muita cola, a cola, quando ela voltava, né? Tipo, porque você não usa tudo que sai. Quando ela ia descendo pra voltar pro tubo, o que acontecia? Parava a cola no meio do caminho e entupia esse aplicador. Aí teve um belo dia que eu fiz um desastre aqui neste quarto, porque entupiu o aplicador e daí eu apertei assim com tudo, daí explodiu cola para todo lugar. Foi uma beleza que vocês não estão entendendo. Aí foi quando eu falei, meu Deus, preciso tirar isso. Aí eu tirei e aí ficou este buraco aqui que eu tenho que tirar só com pinça ou com espátula, né? E, ó, uma coisa importante que eu esqueci de falar também dela é que ela vem 15 ml e, assim, é bastante, sabe? Tipo, vem bem mais do que essas outras duas colas. As unidades delas aqui estão diferentes, né? Porque aqui tá 15 ml e, na verdade, tem a unidade dos Estados Unidos também, que tá 0,5. Enquanto essas, na unidade dos Estados Unidos, tá... essa tá 0,176, ou seja, menos do que 0,2. E essa daqui tem exatamente 0,2. Eu não sei como é que lê aqui a unidade dos Estados Unidos. É, não sei que lá, OZ. Me desculpem aí esta pequena ignorância da pessoa. Mas enfim, enquanto uma vem menos de 0,2, a outra vem 0,2 e essa vem 0,5. Então, assim, é muito mais do que as outras duas. É mais do que o dobro, né, de produto que vem nela. Então, assim, isso também é uma vantagem e acaba meio que valendo o preço, porque o preço acaba sendo meio que o dobro também dessas outras duas colas. Mas agora, vamos deixar de teoria. Quero mostrar aqui pra vocês a aplicação, pra vocês verem como que ela realmente tem um tempo de espera pouco, sabe? Eu não preciso deixar ela transparente pra poder aplicar e pra vocês verem também como a bicha gruda. E daí é facinho de aplicar. Eu vou aplicar dois tipos de cílios diferentes, um em cada olho, pra vocês verem mais ou menos como que ela age em bases de cílios diferentes. O que é a base, né? A base... que eu quero dizer essa partezinha aqui, que é a raiz do cílio, né? Que esse daqui é uma base transparente. E esse aqui que é uma base mais durinha, né? Que é uma base de cílios preta, que é aquela que fica bem pretinha aqui, que às vezes nem precisa passar delineador, porque já dá um trucão esse tipo de cílio. E vamos lá aplicar aí nos dois pra vocês verem como é que ela reage, como que eu faço e tudo mais. Eu pego aqui com a espátula, ó, deixa escorrer um pouquinho. E eu pego essa quantidade aqui, que na verdade foi até muito, vocês vão ver. Aí eu vou aplicar primeiro nesse cílio aqui, que é o de base transparente. Vou mostrar até a quantidade mais ou menos assim que eu passo pra vocês terem uma noção, ó. Ele não é nem uma quantidade muito grande, nem muito pequena, tá?
E as pontinhas eu sempre gosto de deixar tipo um pouquinho mais de cola, de quantidade de cola. E enquanto eu vou deixar esse daqui esperando só um pouquinho aqui na mesa da minha penteadeira, eu vou aplicando aqui nesse outro também. Ó, ainda com o que sobrou da espátula, ó, deu aqui nesse cílio todo, ainda sobrou aqui na espátula, pra vocês terem uma noção. E enquanto eu deixei esse daqui descansando só um pouquinho, o outro já está pronto para colar. E pra vocês verem, ó, não tá transparente, na verdade, aqui já tá ficando um pouquinho, mas nem precisava ter ficado que já ia colar direitinho. Agora vamos lá, pra vocês verem. Ó, eu sempre colo primeiro o meio, depois eu venho aqui no cantinho interno, encosto ali, venho no cantinho externo e colo aqui também. É bom que esse vídeo aqui já fica de ajuda pra quem não sabe colar cílio. E, gente, olha isso, a facilidade. Não precisei fazer nada, só encostar no meu olho e foi. E é isso aí, ó. Agora o outro também ainda tá com a cola branquinha pra vocês verem, ó. E assim mesmo já dá pra colar. E pronto! Gente, olha a facilidade de colar o cantinho com esse, com essa cola. Nossa, olha o tamanho desse cílio gigante. Como eu já sei que nesse vídeo vocês não vão nem querer saber da cola aí nos comentários, vão perguntar qual o modelo desses cílios, né? Que eu conheço bem vocês, já vou dizer agora. Esse aqui é da Dye Makeup, o modelo Wisp. Enquanto esta pestana aqui deste outro lado é um Mink, modelo A14. Vocês vão me levar a sério se eu terminar o vídeo assim? Com um olho maior do que o outro? Com um cílio diferente do outro? Gente, enfim, vou terminar o vídeo assim mesmo. Só vou dar minhas considerações finais aqui de que sim, eu acho que essa cola vale muito a pena. Se você é maquiador, invista nessa cola, porque ela facilita muito a aplicação. A gente que às vezes tem que ter rapidez ali no trabalho, né? E eu sei que a parte dos cílios às vezes pode ser mais complicada e mais chatinha e levar um pouco mais de tempo, mas eu senti muita diferença desde que eu comecei a usar a da Atelier Paris no meu atendimento, porque acabou ficando mais rápido e menos trabalhoso. Porque desde que eu comecei a usar essa cola, eu não tive mais problema com os cantinhos. E a gente sabe que muitas vezes o problema de colar o cantinho pode ser do cílio, que não é um cílio tão bom, não tem uma curvatura tão boa e quer ficar voltando, né? Mas muitas vezes pode ser por causa da cola também, que não tem uma potência muito boa ali, e pra colar os cantinhos ela fica com mais dificuldade, sabe? Então eu dou o meu selo aí de aprovação na cola da Atelier Paris. Podem ir sem medo, comprem. E se você já tem, me conta aqui nos comentários se você gosta dela, se você acha que ela é a melhor cola que você já usou. Porque sim, gente, pra mim é a melhor cola que eu já usei. E eu indico demais. Mas é isso, eu queria dar minha opinião, fazer um pouco aí de comparativo com as outras colas que eu já usei. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa o joinha, se inscreve no canal, faz todas aquelas coisas que você já sabe. Me segue lá no Instagram, porque lá no Instagram eu sempre converso com vocês outras coisas que aqui no YouTube não dá pra conversar, né? Por exemplo, esse acontecimento aqui, que não sei se na câmera tá aparecendo, mas minha sobrancelha, ele está com um corte aqui no meio, porque eu fiz um desastre no dia do meu aniversário. Quem me acompanha lá no Instagram sabe o que aconteceu, mas vou contar pra vocês aqui também, pra vocês não ficarem de fora, que eu taquei a porta do carro bem aqui no dia do meu aniversário. Mas já tá sarando, já tá indo embora. Mas enfim, tem muitos acontecimentos além da porta do carro batendo aqui na minha cara, pra você ficar sabendo lá pelo Stories, pelo meu Instagram. Você não vai saber aqui pelo YouTube, então me acompanha lá também. Tá aqui embaixo, minhas redes sociais. E vou finalizar o vídeo por aqui. Um beijo e até a próxima. Tchau!